Olá, olá, você telespectador, me encontra aqui no Pontei lá, Shopping Belzonte. E hoje você vai conhecer a Urban Arts e vai conhecer através do André Diniz. Um prazer estar aqui em Belo Horizonte, abrindo nossa segunda galeria. Falando um pouquinho do como iniciou, que você me perguntou, a Urban Arts começou em 2009, mas um pouquinho antes disso eu já tinha uns trabalhos meus, era basicamente eu e mais dois ou três artistas criando. E depois disso eu criei o site como ele é hoje, para abrir as portas para novos artistas se cadastrarem e passarem a vender conosco. Vamos situar. Então, os artistas se cadastram no nosso site, qualquer pessoa pode se cadastrar, ou seja, qualquer pessoa pode virar um artista conosco, existe uma curadoria e os trabalhos são aprovados, eles entram para o nosso acervo e o artista passa a vender conosco. São quantos artistas hoje dentro aí do portfólio de vocês? Olha, já são mais de 4 mil artistas, são 35 mil opções diferentes de arte, entre fotografia, ilustração, uma série de estilos diferentes. A gente está, essa é a nossa 17ª loja, a segunda aqui em BH, já temos em Savassi, na rua Sergipe, essa é a segunda, e com um público especializado aqui, por conta de ser um shopping de decoração, de lar. A gente fala que a Urban Arts é democrática porque justamente porque qualquer pessoa pode se tornar um artista conosco e ela é acessível. Você pode fazer a parede do jeito que você quiser. Aqui na Urban Arts a gente costuma dizer que você faz do seu jeito. Você escolhe a arte, escolhe o tamanho, o acabamento, que tipo de moldura você quer. O artista, quem quiser conhecer mais o trabalho de vocês, www.urbanarts.com.br ou vir até uma das lojas também, pode receber orientação na própria loja. A experiência legal mesmo é você ir numa galeria física mesmo. Você vai poder ver ao vivo o nosso produto, conversar com nossos consultores, vendedores, a gente chama de consultores, porque eles realmente vão te ajudar a montar um projeto para sua casa. E é outra coisa, né? Nossas galerias estão muito bonitas mesmo, muito bem montadas. Parabéns para a Fátima aqui, que fez uma galeria impecável. Parabéns aí, tudo de bom? Obrigado. Champa para todo mundo aí, valeu! Mas é isso, né? É uma arte acessível, uma arte que você pode também brincar aqui, tem um lado lúdico se você montar, é por aí, né? É a altura do Belo Horizontino dentro de um shopping na hora certa, no momento certo, é isso? É isso mesmo, Paulo. É. A Urban Arts, ela vem com um conceito totalmente novo, totalmente, eu diria, inovador mesmo. Uhum. Contemporânea, acessível e que, apesar dessa acessibilidade, é de muita qualidade. A franquia começou através do André Diniz, que é designer, e ele implantou a ideia inicialmente com um e-commerce, e o sucesso foi tão grande que ele decidiu montar a loja própria. Quantas? Você que fez a modelagem aí, não é isso? Mais ou menos umas 3 mil artes nessa loja. 3 mil artistas? O acervo é 35 mil artes e 3 mil artistas. Uma coisa bacana também aqui, porque para o artista, eu estava conversando com o André, e o Gustavo que estão ali, ele me dizia que cerca de... Ele tem 100 peças aqui dentro, né? Sim. Então é um negócio legal também que o mineiro também pode credenciar. Pode credenciar. O próprio artista, se ele quiser trazer a arte dele para a UBA, é só entrar no site, se cadastrar o espaço do artista e o espaço que ele tem é para levar a arte à curadoria. E no momento que a curadoria escolhe, ele já se torna um artista cadastrado Urban Arts. Você tem artes para todos os gostos, para todas as condições econômicas, você tem lembranças. São objetos com arte, as artes, as mesmas dos prints, dos quadros, a gente coloca nas almofadas. Loja 220 do Pontei Lar Shopping. Tá feliz? Urban Arts, felicíssima, troquei o direito pela arte. Aí. Assim, a Urban Arts, ela proporciona uma divulgação muito grande do trabalho do artista. Ela dá uma liberdade para o artista se envolver com a criação, porque ela cuida de todo o resto, da produção, da divulgação, do envio, da venda, que é uma dificuldade que sempre existiu para o artista. Ele tem que criar
e depois? E a venda, a produção, a burocracia, a parte técnica? Então essa é a principal, a grande diferença assim, que a Urbanas trouxe.